Itaipuaçu é o bairro de Maricá com maior variedade de comércios e vamos ofertar agora uma casa duplex aqui no Jardim Atlântico, próximo à praia. E olha, a casa, ela tem duas suítes, é verdade, dois quartos, sendo que os dois quartos são duas suítes. Lá em cima, sendo que um tem uma varanda. E embaixo da casa, olha, os detalhes são sensacionais. Porcelanato, o teto com iluminação revestido em gesso. A casa é muito boa. Vamos ver a casa. Thank you.
será entregue para você essa casa com uma churrasqueira e um chuveirão pronto. Ah, e portão automático e a bomba já tem. Então, não perca tempo. Entre em contato agora com a Cavalleiro Imóveis. E um detalhe importante também é dizer que a casa fica em frente à condução. Em frente à condução para você ir para os bairros da cidade, para você se deslocar facilmente. Então, você já sabe, agende uma visita, bata um papo com o corretor da Cavalleiro Imóveis, que ele vai lhe trazer aqui no Jardim Atlântico. Você vai adorar essa casa. A casa é muito boa. Curta e compartilhe as nossas ofertas no Facebook. Procura lá Cavalleiro Imóveis. E nos siga no Instagram, @ Cavalleiro Imóveis. Não deixe também de se inscrever no canal do YouTube. E ao se inscrever, toque no sininho e ative para receber todas as notificações. E vem para Itaipuaçu, vem para Maricá, que é tudo de bom.